decision. Quando querias subir, chamavas-me o teu boy e acabavas agarrado aos meus lençóis. Não dizias não, tu não dizias não. Há coisas que não posso fazer. Porquê? Diz-me porquê que tu não deixas de dizer que não devo continuar a me prender. Não posso continuar a me prender. Mas quando eu queria ligar-te à meia da noite, dizias que não, puxar o teu cabelo, ser mal educado, viajar com a minha boca em todo lado. Não dizias não, tu não dizias não. Há coisas que não posso fazer. Porquê? Diz-me porquê que tu não deixas de dizer que não devo continuar a me prender. Não posso continuar a me prender. Mas quando eu queria ligar-te à meia da noite, dizias que não, dizias que não. Quando queria fazer de ti minha princesa, dizias que não, dizias que não. Há sempre alguém que conhece alguém que te conhece a ti. Eu tanto procurei que descobri todas as vezes que eu te perguntei. Dizias que não. Não condiz com o que me disseram, baby. Só não contava que fosse desta maneira assim. Eu perguntar a alguém tão próximo de ti. Ela tem um amante. Ele disse eu vou ser cru. Ela tem um amante. O amante és tu. Mas quando eu